Eu acho que ninguém é melhor que o INEM, com os seus profissionais, com a qualidade que lhes é reconhecida e com o prestígio que ao longo dos anos foi adquirido para que este protocolo tenha o maior sucesso, servindo as pessoas e as escolas. Este é claramente um passo importante, porque é um passo que vai permitir iniciar um processo de formação em cascata, em que, numa primeira fase, o INEM irá formar os professores, capacitá-los para, nesta área muito concreta, muito específica do suporte básico de vida, eles possam passar esses conhecimentos à comunidade escolar e, desta maneira, depois serem eles próprios a garantir a formação dos alunos.